do Leonel Brizola Neto, ouvi atentamente o seu desabafo. E antes eu tinha ocupado, inclusive, a tribuna, fazer uma espécie de balanço, mas muito resumido, e falava eu do descolamento entre esta casa e o que passa a população, principalmente pobre, da cidade do Rio de Janeiro. Esta casa não vê, esta casa não ouve, esta casa não faz nada em relação a esse povo. Aqui eu quis fazer uma comissão parlamentar de inquérito sobre as remoções. Eu já estive presente na remoção, numa remoção. Olha, é uma cena de terror. O desespero das pessoas, o caminhão, guarda municipal, polícia militar, e as pessoas entrando nas casas, retirando os móveis, colocando inclusive no caminhão, que ninguém sabe para onde é que vai levar. É cena de horror, é cena de desespero. Quem já esteve presente numa remoção é de um grau de desumanidade, de um grau de perversidade realmente inconcebível. E eu queria fazer uma comissão parlamentar de inquérito. Inclusive consegui um número de assinaturas maior do que o necessário. Mas assim que o Alcaide tomou conhecimento, imediatamente fez com que 5 vereadores retirassem suas assinaturas, o que eu acho um horror, o vereador assinar e depois retirar a assinatura. E que não podia retirar a assinatura, mas retirou, porque aqui as coisas acontecem dessa maneira. Retirou e acabou, inviabilizou a comissão parlamentar de inquérito. O que nós queríamos era exatamente tornar visível a forma como estava sendo tratado este assunto, né? E tentar também construir possibilidades para realmente a coisa começar a acontecer de forma diferente, no mínimo com respeito aos direitos humanos. Aliás, falar em respeito aos direitos humanos, a semana passada teve aqui uma audiência pública promovida pela Comissão de Direitos Humanos. Audiência pública esta, que os seus coordenadores, pessoal, os membros, vereadores, membros da Comissão de Direitos Humanos, convidou inclusive o secretário de Habitação, e que aqui não compareceu, que também é uma forma muito ruim, quando uma comissão permanente desta casa faz uma audiência pública, convida o secretário e o secretário não comparece, não dá a menor satisfação, exatamente por conta disto, porque é um secretário que está agindo todos os dias dessa maneira. O nosso mandato fez, por exemplo, um projeto de lei exatamente para tratar do aluguel social, regulamentar, porque o aluguel social que existe aí, que o Alcaide do rapaz fala que está, não é mentira. O aluguel social não é regulamentado, não há controle, diz se paga 2 meses, deixa de pagar, e aí acabou, encerrou o assunto. Então nós fizemos um projeto exatamente regulamentando, esta casa não aprovou, esta casa não discutiu. Ou seja, as pessoas vêm aqui e ficam dizendo que na casa aconteceu isso, aconteceu, aí sim. Por exemplo, a matéria que se votou antes de ontem, em relação lá ao Parque Municipal Natural Nelson Mandela, aí inclusive a nota que sai hoje no jornal Globo só diz a metade da verdade, a outra metade não diz.
está dizendo que a cidade está ganhando um parque. Lá o Recreio, aquela área. Né? Hoje o vereador Zanatta falou que a Zona Oeste, ele disse que tem duas Zonas Oeste. Tem uma Zona Oeste que é Barra da Tijuca, Recreio, mas tem uma outra Zona Oeste que começa exatamente quando inicia-se a escuridão na Avenida Brasil. É uma outra Zona Oeste totalmente diferente. Então, esta casa aqui realmente tem feito tudo para favorecer, para atender desejos, para garantir privilégios a quem sempre teve privilégio nessa cidade. Então, não, porque estamos entregando agora um parque quase do tamanho do parque não é verdade, porque o que acontece é o seguinte: ali era uma área onde a edificação não poderia existir de forma alguma, e ele na caneta criou um tal de potencial construtivo, que ele não poderia fazer isto, criou para exatamente transferir, e é claro, não é transferir, o que ele fez foi exatamente uma trapaça para enganar trouxas e beneficiar exatamente aqueles que hoje realmente devem estar satisfeitíssimos e ter recebido um belíssimo presente de Papai Noel, enquanto que para o povo é exatamente as consequências das ações de um carrasco. É isto que esta casa tem contribuído. Mas de qualquer maneira, para dar uma oportunidade para o novo vereador Raymond fazer a sua intervenção, eu queria encerrar a minha, não posso deixar de realmente esta casa aqui, os meus agradecimentos vai exatamente para os servidores desta casa, estes que têm desempenhado suas funções, comprometidos em trabalhar da melhor maneira possível, garantindo condições para exercermos as nossas atividades de vereador. A estes servidores desta casa, o meu agradecimento, as minhas homenagens, assim como a todos os assessores de vereadores desta casa. Quer dizer, quero também deixar aqui as minhas homenagens, desejando para todos e para todas exatamente um Feliz Natal e um Ano Novo totalmente diferente do que foi, pelo menos eu espero eu, em termos de vivência desta casa e daquilo que ela deva fazer. E eu vou só encerrar dizendo o seguinte: já falei, vou repetir, eu gosto de repetir, o ano que vem é um ano de efervescência, né? Mas que também pode ser um ano de turbulências, e vai depender, e muito de nós aqui, se vai ser só de efervescência ou se vai ser de efervescências e turbulências. Então, meu abraço fraterno, carinhoso e todo especial para os servidores e para os assessores desta casa. Muito obrigado. O próximo morador inscrito é o vereador Raymond. Senhor presidente, senhor que presente o plenário, eu escutei atentamente a fala do vereador Leonel Brizola. E por diversas vezes ele dizia: me desculpa, vereador Raymond, me desculpa, vereador Raymond. Quero dizer ao vereador Leonel Brizola